novo, por favor. Faz de novo, por favor. Ainda bem que eu tô gravando isso. Cara, você é o melhor. Caraca, temos 2 ângulos. Temos 2 ângulos aqui. Temos 2 ângulos aqui. De novo, vai de novo, por favor. Vai de novo, por favor. Josué. A Mariana imitando é a melhor coisa que tem. Melhor a Mariana. Cara, isso tá muito horrível, meu Deus. Vê só a coreografia. Cara, a cara do Porto é a melhor coisa que tem. Desiste, Mariana. Isso não é a melhor coisa, ele só tá fazendo isso porque tem no Fortnite. Ele só tá fazendo isso porque tem no Fortnite. Ele gravou a letra.